Presidente da República considera processamento do gás natural no dar assunto complexo. Presidente da República Zé Ramazor, toda a delegação acompanha a embaixadora Timor-Leste e Austrália, Inês de Almeida Sabres Manané, visita e observa a instalação gás natural liquefeito GNL e dado em Austrália, na Bemaxere, desde Tinarihon Ruanen, o se empresa Santos, onde processa gás o se campo Bayundan. Chefe de Estado considera fatina importante Tebes, também o sangue durante ne financia Estado, mas o se fundo petrolífero. Atidane, que abu observare, itare, ne makatina lubukira ne larang, simu minah o gas o si bay undan. Pues ya ne maka, ya fatidane, que ingeniería en alto nivel, ne, teptebes, mak depois halo bolu, ne, liquefied gas, tamba gas, ne, ya, volume né bota deves né o volume em termos de fato bem e ocupa então tem que condensa para líquido ali hoje máquina está em outro que é delicado deves alta tecnologia depois nós estamos falando roagem para cliente em Japão e hoje estamos Timor-Leste. Fundo petrolífero, né? Mas você vai undan, mas torre, né? E depois torre Japão, Nema, depois Ossan torre Timor-Leste. Vai undan deite, Bela Helena vá, Eternidade, lá fora em 2 metros na beita. O investimento, bota, tecnologia, o perigo, os riscos aí hoje. O Emma Matenek, deve halo, boas alné, mas depois eita assim moa. Que depois o alçané eita usa para investir com boas alné, que eita na estrada, seira dele para o cau, para os palos, para o same, eletrificação, né? Boas alné, bolsas de estudo, para estudantes seira, alçã para veteranos seira, para falo que seira, nem mais, né? Quando o campo Bayundan nebe atumaran de Daona, empresa Santos se monta equipamentos balon em Porto Tibar, Rohai nebe anessa estrutura armazenamento offshore no ralo desmantelamento. Além de ne, chefe estado delegação Mos visita na observa empresa Impex nebe durante de processa gás. Visita chefe estado da Austrália Mos colia quando o desenvolvimento Greater Sunrise nebe durante ne parado, tamo posição política nebela anessa na Austrália caracterada gás natural liquefeito ba Darwin, enquanto Timor-Leste caracterada gasoduto ba Biasu Vikeke. Greater Sunrise localiza quilômetro atos ira Limanolo, russi costa sul Timor-Leste, no quilômetro atos hat Limanolo ba Darwin, Austrália. Bem-vinda, Ximenes, GMN.